Uma briga de casal terminou com um homem esfaqueado pela própria esposa. Esse caso aconteceu agora durante a tarde. O homem foi socorrido pela equipe do SAMU e encaminhado à UPA do Jardim do Sol. Hélio Leles da Silva, de 47 anos, acabou levando uma facada em uma briga com a mulher. Um amigo da vítima, que também estava na casa, ajudou a socorrê-lo. Não, aconteceu que ele deu um desacerto lá e aconteceu, mas isso aí nunca era de acontecer. Mas desacerto com quem que foi? É porque eu estava arrumando a caixinha e ele ficou. E aí eu pedi a faca, mas eu tava vendo a faca. Eu não sei o desde lá, que eu tava lá dentro do banheiro. Aí quando eu vi o barulhão, eu saí lá pra ver. E quem é que esfaqueou ele? A própria mulher dele. Mas ela explicou o motivo pelo que ela esfaqueou ele? Não, depois eu falei, deixa comigo agora, porque... Ela falou que aconteceu, que ela não queria fazer aquilo. É. Porque eu acho que ela pegou a faca também, né? E acho que ele levou o braço, né? Pensando que ia dar facada nele, né? Por que ela resolveu meter a faca nele, o senhor sabe? Isso aí eu não sei, não. Ciúmes? Não, que... Todas as mulheres têm ciúme do marido, né? É. Mas nós tava tudo no serviço, ela tava de boa, que ela é costureira, ela. Uhum. Ela tava no quarto costurando, e quando eu escutei o barulho, eu saí lá pra ver. O senhor nem chegou a ver ela metendo a facada nele? Não, eu entrei na frente ainda. Mas não levou nenhuma facada, não? Não, eu não. Só tava ajudando ele, só, porque... Aí o filho dele já ligou e... Pra começar, ela já tem duas filhas que estão tá na praia, lá em Santa Catarina, já ligou agora também. O filho já veio trazer nós até no caminho. Agora, final de ano, briga em família não é coisa boa. Não, não é coisa boa, não. Ao invés de entrar com o ano novo com o pé direito, vai entrar com o pé esquerdo. Apesar do ferimento, o corte não foi tão profundo e a vítima não corre risco de morte. A vítima já veio de encontro à ambulância, segundo o familiar, ela já estava trazendo aqui para a UPA, né? Ele estava apresentando aí um ferimento forte contuso aí na região aí de antebraço esquerdo. A princípio aí não tem maiores lesões, é só mesmo aí esse ferimento corte contuso mesmo. Provavelmente vai fazer uma sutura e uma avaliação aí pelo médico aí, ortopedista aí, para ver se tem maiores complicações. Parece que não foi nada de grave não, né? Estava até consciente e orientado.